Bora correr as 10 milhas da Garoto? Sim! 30ª edição! Edição histórica da corrida mais gostosa do Brasil! E fica ligado que você ainda pode ganhar a inscrição na faixa! Como, Marcelo? Como? Como é que faz? Vai ter que assistir esse vídeo até o final! Filha da puta! E se você é novo por aqui, já se inscreve aí no canal, que tem sempre conteúdo novo, muito legal! É verdade! Dicas de corrida de rua, cobertura de provas... Quer dizer, às vezes não. E já deixa o seu like aí que você vai dar maior força aí pra firma, né? Deixa o YouTube acreditar que nós é bom, tá? Então dá um like aí. Esse é o terceiro ano consecutivo que o Mané de Corrida vai participar das 10 milhas da Garoto. Este ano a prova vai rolar... Essa prova é realizada lá no Espírito Santo. E este ano ela acontece no dia 29 de setembro. Mas essa edição será especial. Por quê, Marcelo? Por quê? Porque marca a 30ª edição desta prova. E queremos você lá com a gente, hein? Ó. Pois seremos também lá na Expo da Garoto. Sabe o quê? Quê? O Point do Mania! Point do Mania! Quando você for lá retirar o kit, não esquece de passar lá na firma e dar um abraço em nós. Dá um abraço. Um abraço efusivo. Aquela coisa gostosa. As inscrições já estão abertas e o preço tá bem bacana. R$90. E se a grana tiver curta, ainda tem a opção de você parcelar. É, acho que eu vou ter que parcelar mesmo. O link pra você se inscrever eu vou deixar aí na descrição do vídeo. São 15 mil vagas disponíveis, então corre lá. Corre, porque costuma esgotar. Fique esperto. O percurso dessa prova é demais. Muito louco. Supimpa. De novo, falei supimpa, né? Você larga lá da cidade de Vitória e termina a prova lá na fábrica da Garota em Vila Velha. Entre a largada e a chegada, você vai passar por várias paisagens lindas, maravilhosas, praias. Mas o destaque fica pra terceira ponte. Uma ponte bem grande. E passa assim sobre o mar, você tem uma puta vista de... É enorme. É muito louco. E essa é uma prova que atende toda a família, porque também tem a corrida infantil. A corrida garotada rola no sábado, pra crianças de 6 a 17 anos. Acho que eu vou ter que ir na corrida garotada, né? 17 anos? Minha idade. E se você não faz ideia de como fazer pra ir pra essa prova, nosso parceiro, a Tivoli Run, que me levou lá pra Maratona de Berlim, e também fizemos a excursão com eles lá pra Maratona de Porto Alegre esse ano, eles estão com pacotes sensacionais pra 10 milhas, garoto. No pacote você pode comprar o aéreo mais hospedagem, e ainda parcelar em até 8 vezes. What? 8! 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8... 8! Entra em contato com os caras. Eu vou deixar aqui na tela aqui o WhatsApp lá do pessoal e o e-mail também. Essas informações também vão estar na descrição do vídeo. E bora correr essa edição histórica das 10 milhas, garoto. 30ª. Caramba, quando começou isso aí, tinha nem nascido ainda. Aham, sim. Pera aí, a produção tá me passando informação. Tá me ouvindo? Pode falar, produção, tô ouvindo. Tá, boa, vou avisar aqui. E os três primeiros que fecharem o pacote com a Tivoli Run e falar que viram este vídeo do Mania de Corrida, vão ganhar a inscrição na faixa free e grátis, gratuito, só os três primeiros. Então já chama o pessoal da Tivoli Run pelo WhatsApp ou pelo e-mail e tenta ser um desses três primeiros para garantir a sua inscrição. Cortesia do Mania de Corrida e da Tivoli Run. Olha que bacana, coisa boa, hein? Coisa boa. Todos os detalhes do pacote com a Tivoli Run e também da inscrição da prova eu vou deixar na descrição deste vídeo. Olha lá, ó. E esse é o Maníacos por Corrida, espero vocês lá no Espírito Santo pra gente correr a 30ª edição das 10 milhas da Garoto. Todas as informações importantes desse vídeo estão na descrição. Se tiver alguma dúvida, só deixar aí nos comentários. Aproveita e já deixa um like aí pra nós. Se você não tá inscrito, já se inscreve e ativa o sininho do Menino Bob. E receba todas as notificações de vídeos novos deste canal. E segue aí também nas redes sociais. Eu tô no Instagram, Facebook, CQ. Tô no bate-papo do UOL. Procura lá, Marcel Agari. E se você já participou das 10 milhas, garoto, coloca aí nos comentários. Conta aí pra galera como foi a sua experiência. É muito legal essa prova. E vou deixar aqui nos vídeos finais as duas vezes que participamos das 10 milhas, garoto. Ó, só se assistir, ó. Tem essa aqui, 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 ó. Essa aqui, assiste aí.